Gênesis 16, pedra da boca, depois de milagre. É a faixa feita errada, e além da faixa ser feita errada, acabou. A primeira oportunidade eu deixo. O carro tem muita força, anda bem, sem nem se apavorar. Só acelerar que ele vai. Corolla. Acelerou, ele sobe. Rapidinho encosta no outro. Vamos ver se dá pra fazer. Não dá não.